tradicional, viu? 45 segundos direto. Yeah. Então pode ir pra vem que vem. Mó pra cima todo mundo, a vibe de domingo. E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hippie, hippie. E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hippie, hippie. Tá na BR, vai da BR, não passa. Os homens tá rimando e por isso o rap é minha faixa. Nega de pedreza, eu sou animal irracional, porque não aguento que é rima e não sabe o que é instrumental. Negado é meu trabalho e por isso é que eu rimo. Encaixo no contratempo, mas seu corpo tá em declínio. De que adianta suas possibilidades? Tá louco de feio e só excesso de vaidade. Seu álcool tá causando suas rimas, embriaguez, essência abstinência, tudo isso de uma vez. A gente tá brincando com isso mesmo que funciona com lesão. Quando eu tô no ataque, tem minha percepção. É tipo evoluir, só que sem evitar no chão. Evitar nós toga, se tocar, moscou. Se passar daqui, a faixa atropelou. Eu tô no carro, Apolo, o que que aconteceu? Até pela lua, mano, o Alcada te atropelou, fudeu. Morreu. Demorou, demorou. Mata ele. Tudo que vai e volta. 45 de resposta, Vugo BR, daquele jeitão. Cheguei, avisar que eu cheguei falando tudo de bom. Falando pra você que tu se pá é um vacilão. Você não posso falar que esse pá eu não te conheço. Mas eu vou falar pra tu que esse pá, ó, tu vai pagar o preço de falar desfavelado dos moleques. Eu, meu tati, mas é de verdade, mas homem, mas rima, vai botar de falar. Que coisa boa aí, mas se pá, não vale de nada. É um ponto fudido, que se não rima pá, tu vai entender que se nasceu no PSB, nunca vai baixar a cabeça pra nenhum disso. Aí, eu vou falar, o bagulho é louco e ele tá cantando. E se pá na rima, na hora tá representando. Tu falou, mas aí se pá, até que tentou diminuir, mas não, não diminuiu nenhum PSB. Que nessa vida nós é proceder. Fala que nós é o rap, nós é o funk, é o trap. Eu só quero falar pra vencer, moleque. Aí, só agradeço, rapaziada. Agora cheguei, tô pagando 1 milhão. Mata ele! Aí. Eu não vim pra matar ninguém, vim pra passar a visão. Que nós é funk, conteúdo, nós tá de 1 milhão. Vou falar pra tu, vamos proceder. Tá chegando a época do PL, safado prometer. Pra nós, a favela, a casa, o pau. Aí, e nessa época vai passar já bem ali. Aqueles caras prometendo pra favela, vai sorrir porra nenhuma. Quero que se foda o Bolsonaro. E nós, também não tá ligado. Tá aí em Brasília, eu quero que o Bolsonaro vai tomar no. Mas aí, ó, mas é favela, viu, irmão? Aí, pega a visão. Tá chegando a época dele se eleger, né? Então. Não vai se eleger, não. Aí! Bora! 45 de resposta pro maniaco daquele jeitão! Você é bravo! Aê, bora que bora! Aê! A escolinha do professor Raimundo oferece. Mata, filho! Chama. Pode puxar o grito, pai. Ele te atacou! Você vai deixar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Ele te atacou, filho! Você vai fazer o quê? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Política promete casa, outros promete argumento. Outro tá devendo rima, posturas e fundamento. De que adianta isso? Disciplina, vou erguendo. Na moral, só vou brincar, os ensinou, tô no veneno. Deixa o bonde passar, da onde a gente tá. Tu quer tentar no flow do funk, a gente chega pra contagiar. Glock e pente pro ar, aqui na RJ, BSB levantou a bandeira. Morre de rima, chacota. Olha, que colorado. Pagou de braca, Mr. Deca, mas no fundo tá pensado. Suas pedras diferentes, seu peito tá muito louco. Seu papo é de milhão, só que suas rimas é muito pouco. Bem abaixo de centavo, pega peso. Vale lá na Argentina, o real é bem sileso. Entende a diferença se você não pega a libra. Meu freestyle tá em euro e o dólar não tem mais alternativa. Posso até ter a vá, mas isso não é fundamento. Larga de beber um pouco e valorize seus pensamentos. Aí, barulho pra batalha!
Bora lá, rapaziada. Aê! Rapaziada, Iarico terminou. Quem acha que Iarico à minha esquerda foi superior, barulho limão pra cima? Demorou. Quem acha que foi Cuco BR à minha direita, barulho limão pra cima? Demorou. De você está computado. Jurados, 3, 2, 1. Já foi. É isso, rapaziada. Iarico tá na próxima. Salva de palmas, mano, Cuco BR aí, rapaziada.